Com vocês? Tudo bem? Vamos acalmar. Você está na casa de Deus e eu tenho certeza que a palavra dele hoje vai tocar no seu coração. Amém? Amém? Pastor, semana passada começou um negócio muito legal e nós vamos agora continuar isso aí. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia, abra a sua Bíblia. Abra o seu celular, abra o seu tablet, abra o seu iPad. Vamos lá. Em Provérbios. Provérbios 27. Abra aí. Falei, pastor, eita, pastor, esse provérbios aqui é pancada. Ele já começa com chute nos peitos. Quem conseguiu achar, amém? Amém? Ainda não? Não, então vamos esperar mais um pouquinho. Vamos lá, eu quero que você abra na sua Bíblia. Não precisa nem colocar no telão aí não, viu? Quem não tem uma Bíblia aí, ó, coloca do lado aí, isso. Compartilha com seu vizinho. Você já disse boa noite para ele? Boa tarde, quer dizer? Já disse boa tarde? Como é que você está? Tudo bem? E aí, se ele tiver sem Bíblia, você pega e oferece a sua Bíblia para ele. Vamos ler junto? Então, vamos lá. Eu queria pedir o pessoal lá atrás, ó. Eu sei que vocês estão entrando, mas que pudesse entrar em silêncio. O culto já começou. Tá bom? Vamos lá. Não se gabe do dia de amanhã, pois você não sabe o que este ou aquele dia poderá trazer. Eita, peraí que está ruim aqui. 27... Andou, vamos lá, 27, versículo 2, que os outros façam elogios a você, não a sua própria boca, outras pessoas, não os seus próprios lábios, a pedra é pesada, a areia é um fardo, mas a irritação causada pelo insensato é mais pesada do que as duas juntas, o rancor é cruel e a fúria é destruidora, mas quem consegue suportar a inveja? Melhor é a repreensão feita abertamente do que o amor oculto. Quem fere por amor mostra lealdade, mas o inimigo multiplica beijos. Quem está satisfeito despreza o mel, mas para quem tem fome até o amargo é doce. Como é a ave que vagueia longe do ninho, assim é o homem que vagueia longe do lar. Perfume e incenso trazem alegria ao coração do conselho sincero do homem. Nasce uma bela amizade. Não abandone os seus amigos, o seu amigo, nem o amigo de seu pai. Quando for atingido pela adversidade, não vá para a casa do seu irmão. Melhor é o vizinho próximo do que o irmão distante. Seja sábio, meu filho, e traga alegria ao meu coração. Poderei, então, responder a quem me desprezar. O prudente percebe o perigo e busca refúgio. O inexperiente segue adiante e sofre as consequências. Tome-se a veste de quem serve de fiador ao estranho. Sirva ela de penhor de quem dá garantia a uma mulher leviana. A bênção dada aos gritos cedo de manhã, como maldição é recebida. A esposa briguenta é como gotejar constante num dia chuvoso. Detê-la é como deter o vento, como apanhar óleo à mão. Assim como o ferro afia o ferro, o homem afia o seu companheiro. Quem cuida de uma figueira comerá de seu fruto, e quem trata bem o seu senhor receberá o tratamento de honra. Assim como a água reflete o rosto, o coração reflete quem somos nós. O Sheol e a destruição são incansáveis, como insaciáveis são os olhos do homem. O crisol é para a prata e o forno é para o ouro. Mas o que prova o homem são os elogios que recebe. Ainda que você moa o insensato como trigo no pilão, a insensatez não se afastará dele.
esforça-se para saber bem como suas ovelhas estão. Dê cuidadosa atenção aos seus rebanhos, pois a riqueza não dura para sempre, e nada garante que a coroa passe de uma geração a outra. Quando o feno for retirado, surgirem novos brotos, e o capim das colinas for colhido, os cordeiros fornecerão a você roupa, e os bodes receberão a você o preço de um campo. Haverá fartura de leite de cabra para alimentar você e sua família, e para sustentar suas servas. Amém? Forte, né? Provérbios, gente. O pastor tem ensinado a igreja. Lê provérbios. Provérbios ensina muito mais do que qualquer outra coisa, né? A gente recebeu aqui conselhos maravilhosos. Vamos orar? Queria que você ficasse de pé. Queria te dar um minutinho para que você colocasse agora diante de Deus tudo aquilo que tem afligido o seu coração. Às vezes você chegou aqui agoniado, com dificuldades com a família. Às vezes a gente, já aconteceu comigo, às vezes a gente vem para o culto brigado, deu um estresse em casa, o menino derrubou alguma coisa e a gente chega aqui aflito. Queria dar esse minutinho para que você orasse e colocasse diante de Deus: Senhor, eu estou aqui com o coração apertado, mas eu quero te louvar em nome de Jesus. Amém? Vamos orar? Senhor nosso Deus, muito obrigado por esse dia, Senhor Deus. Muito obrigado por estarmos na Tua casa para te louvar, para te engrandecer, Senhor Deus. Tu és o único digno de todo louvor. Senhor Deus, que o coração das pessoas que aqui adentrarem, Senhor Deus, seja tocado pelo Teu Espírito Santo. E que eles possam receber da Tua palavra nesta noite, Senhor Deus. Que nenhum que entrar aqui hoje possa sair igual. Em nome de Jesus, amém. E vamos louvar ao Senhor. Amém. Boa tarde, queridos. Vamos declarar que o nosso Deus é poderoso e que Ele vive e reina para sempre nas nossas vidas, na minha vida e na sua vida. Glória a Deus. Eis-nos aqui na Tua presença, Senhor, para Te exaltar, para declarar que o Senhor vive e reina sobre nós. És bem-vindo nesse lugar, Espírito Santo de Deus. Celebre com palmas ao Senhor. Thank you.
Senhor, ouvir a sua voz. Ressurgir. Participando da sala Vida Cristã, que vai começar hoje. Você já pode sair, o pessoal está te esperando lá na lateral, tá? Para que você não perca tempo, tá bom? Deus abençoe, tenha um ótimo curso. Eu sei que você vai ser muito abençoado. Amém. A palavra do Senhor diz que aquele que o invocar o encontrará. Vamos invocar o Senhor e a sua presença para as nossas vidas, hoje e sempre. Invoca-me, te responderei, confia, descansa o coração. Porque my
Graças a Deus. Podemos nos assentar, meus irmãos. Isaías 64, 4 fala que porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com olhos se ouvido se percebeu, nem com os olhos se viu Deus além de ti, que trabalha para aquele que nele espera. Eu quero contar uma história de uma mulher para você nessa tarde. E a gente vai ver essa mulher ali, vai ser projetada a foto dela. E a história desta mulher é interessante, porque esta que está com um pano vermelho na cabeça. Há um ano e meio atrás, um ano e um mês atrás, ou há muito tempo atrás na sua vida, ela acabou seguindo nessa trilha, nesse caminho das drogas. E, por causa disso, os seus filhos foram enviados para um abrigo e ficaram sendo cuidados por nós ali no Lar Batista. Um dia eu perguntei para ela, quando ela entrou no abrigo, eu falei com ela o seguinte: você não gostaria de se tratar? Ela falou para mim assim: me tratar do quê? E ela não quis admitir naquele momento que ela precisava de tratamento. E o tempo foi passando e a gente não teve mais notícia dela, até que um dia chegou a notícia de que ela estava entre a vida e a morte no hospital, no HGP. E nós começamos a orar. Colocamos as crianças, nós missionários, nós começamos a orar e pedimos a Deus que tirasse ela daquela situação, porque nós queríamos que ela fosse salva, que ela conhecesse o Jesus que transforma. Só que eu orava diferente, eu pedia para Deus o seguinte: Senhor, me dá a oportunidade de falar mais uma vez para ela sobre o tratamento, de convidá-la mais uma vez para se tratar. Ela conseguiu sair do hospital, né? Deus deu o dom da vida para ela, ela saiu. Nós não conseguimos segurá-la ali no hospital para conversar com ela. E no meu coração sempre essa oração: Deus, me dá mais uma oportunidade de falar para ela do tratamento. E alguém da cidade dela me ligou falando: olha, ela quer falar com você. Eu falei: diga para ela para me ligar urgente, porque tenho algo para lhe falar também. E eu fiquei pensando, talvez ela nem ligue, nem dê confiança ao pedido que eu fiz. Mas alguns minutos depois, ela ligou e falou o seguinte: Dona Judite, o que a senhora quer comigo? Eu falei para ela o seguinte: olha, Deus mandou um recado para você. Ele disse para para pegar ou largar. Deus está te oferecendo a última chance de você se tratar, de você ter a sua dignidade devolvida também, de você recuperar os seus filhos. Então, eu quero te perguntar, você quer ir para uma clínica de tratamento? E ela me respondeu naquela hora: eu quero sim, Dona Judite. E, a partir daí, começou um grande movimento. O PG que eu estava na época era o PG do Dr. Antônio de Deus, e eu envolvi esse PG. Esse PG ajudou financeiramente para que ela fosse enviada para Cristolândia, um projeto hoje de recuperação de pessoas drogadas, e ela por muito tempo usou o crack. Então houve toda uma mobilização. Eu estive aqui uma quarta-feira falando para vocês sobre essa história, pedindo oração, a igreja se envolveu orando. Eu estive num domingo com os líderes de pequenos grupos aqui, eu relatei esse testemunho dizendo que ela estava na clínica. E agora, queridos, eu quero com todo o amor e a alegria do Senhor nessa tarde dizer para você que essa mulher está aqui. Você vai recebê-la com uma salva de palmas, porque hoje ela está lavada e remida no sangue de Jesus. Clara Lúcia. Queridos, isso aqui é missões. Isso aqui é investimento em missões. Quando você ora, quando você oferta no seu pequeno grupo, o resultado está aqui. Glória a Deus. A Deus toda honra e toda glória. E ela tem algo para dizer para você nessa tarde. Amém? Recebe o carinho da igreja. Você recebeu as orações e recebe o carinho. Eu quero perguntar como é que era a Clara Lúcia antes. A Clara Lúcia, de um ano atrás, ela era uma mulher vazia, escrava do pecado, 17 anos, presa nas drogas. E eu não via outra coisa na minha frente além das drogas. Entendeu? Era, para mim, eu tinha esquecido dos meus filhos, abandonei tudo que eu tinha de melhor, que eram as pessoas que me amavam e eu não dava valor. E me entreguei totalmente às drogas.
E a entrada, como é que foi esse período na clínica? 1 ano e 4 dias na clínica, ali na Cristolândia, um projeto que, que nós também apoiamos. Como é que foi esse tempo passado ali? É, hoje eu digo assim, né, que Deus, Ele é tão maravilhoso que Ele nos dá prova para poder nos aprovar, né? E no começo não foi fácil. No começo foi muito difícil, porque veio a abstinência, veio a falta daquelas pessoas que eu convivia, que eu achava que era tudo para mim. E com 1 mês de experiência lá na clínica, a minha mãe morreu. Entendeu? Aí eu falei, pronto, vou desistir. Não é meu lugar, longe de casa, dentro de uma clínica, mas no mato. Eu falei, não é meu lugar, vou desistir. Aí foi onde eu comecei a me apegar na Bíblia, a orar a oração da Flash, porque eu não sabia orar, entendeu? Eu falava 2 palavras, já dizia amém. E falei, seja o que Deus quiser, né? As missionárias seguravam na minha mão, oravam por mim, falavam, seja firme, fique firme, que Deus vai te dar o melhor. E assim foi. E eu fiquei lá, escutando as palavras dela e me apegando mesmo, lendo a Bíblia, orando, entendeu? Quando eu me sentia fraca, ia numa missionária, falava, eu estou assim, eu estou com vontade de ir embora, estou com saudade de casa. Ela falava, calma, Clara, você vai vencer. Mas eu consegui. A primeira fase eu consegui, graças a Deus. Como é que foi o teu encontro com Jesus lá? Ah, foi maravilhoso. Eu era tipo Paulo, eu era contra, sabe? Um crente chegava em mim e falava assim, vamos à igreja? Eu falava, não, vou não. Às vezes eu falava, vou. Ela falava, vamos, eu faço uma sala na sua casa. Eu falava, tá bom. Quando chegava, falava, Jesus te ama. Eu dizia, Ele não ama só a mim, Ele ama você também. Né? Ignorava aquilo que Ele falava, mas hoje... Eu sei que eu fiz a escolha certa. Eu sei que eu escolhi o lado certo. Eu perdi tempo demais da minha vida do outro lado. Agora sim, agora eu me sinto feliz. Eu me sinto assim, com Ele do meu lado 24 horas por 48. Eu não sou mais aquela pessoa vazia. Hoje eu sou cheia do Espírito Santo. Quem você é? Deus. Quem é Clara hoje? Ah, uma Clara renovada em Cristo, graças a Deus. Eu quero esquecer da minha vida passada. Só da minha vida passada, o que eu quero lembrar só dos meus filhos, que com a graça de Deus eu vou recuperá-los eles. Entendeu? Vou poder montar de novo a minha vida com eles, poder ver o futuro que, graças a Deus, primeiramente, e segundo ao Lá Batista, eu pude ver o crescimento dos meus filhos. Clara, o que você quer dizer para a igreja? Você tinha algo para dizer para a igreja, não tinha? Uma gratidão que você tem? Eu quero dizer para vocês, muito obrigado, para cada um de vocês, por ter orado por mim, e dizer que eu ainda vou precisar de vocês, muito, muito mesmo. Tá bom. Eu quero dizer para você, querido, não tem como não chorar, né? Eu ando chorando direto, porque a Clara é um presente de Deus para a gente. É um presente de Deus para essa igreja. Agora, eu queria convidar você para caminhar com a gente. Vamos continuar caminhando com a gente. Nós temos 3 desafios para a Clara. Nós precisamos arrumar um aluguel para ela. Ela disse que não quer voltar para a cidade de onde ela era, porque vai estar naquele meio do que ela veio. Ela quer morar junto com a gente ali no Luz e Mangues. Eu preciso arrumar um aluguel para ela, ou até mesmo aqui em Palmas, né? Ela precisa de um emprego. Talvez você possa nos ajudar, você que é empresário, você que saiba de alguma coisa. E assim que a gente arrumar a casa, a gente precisa mobiliar essa casa. Então, eu queria que você orasse com a gente, que você se unisse a gente nesse momento, porque é uma vida que foi ganha para Jesus. E nós queremos devolver, porque eu falei para ela, no dia que você pisou
naquela clínica, você teve seus filhos de volta. E ela quer, ela fez o curso de batismo lá, ela já fez o curso de batismo, e ela falou que ela quer se batizar aqui com a gente. Então, irmãos, vamos ficar em pé agora. Eu queria que você agora, com todo o seu coração, você agradecesse a Deus. Eu queria dizer para você, quando a gente fala do MM no pequeno grupo, quando a gente fala da oferta aqui no segundo domingo, é para alcançar vidas assim. O Lar Batista é um projeto mantido pelas suas ofertas. A Cristolândia, para onde ela foi, é um projeto mantido pelas suas ofertas e pelas suas orações no pequeno grupo. Então, agora vamos nos unir, vamos glorificar ao Senhor de missões, ao Senhor que restaura, ao Senhor que dá vida. E eu queria pedir pastor Robson para orar agora pela vida da Clara. E eu quero estar no final do culto, eu vou estar aqui no primeiro culto, no segundo, eu quero te aguardar, eu vou estar lá por trás. Se você quer ajudar de alguma forma, eu queria que você nos procurasse após o culto. Deus eterno, muito obrigado por esse testemunho vivo que acabamos de ver e ouvir. Prova de que o Senhor é o mesmo ontem, hoje e será eternamente, porque o Senhor um dia enviou Jesus Cristo ao mundo para buscar e salvar aquele que se havia perdido, como é o caso da dona Clara. Muito obrigado pela transformação, muito obrigado pela mudança de vida, pela oportunidade que o Senhor tem dado à dona Clara. Obrigado pela Cibapa, que apoiou tanto em oração quanto materialmente, de alguma forma, um irmão, o outro, a igreja como um todo, porque é uma igreja missionária, é uma comunidade de amor. E os nossos irmãos têm, não somente a dona Clara, mas têm se preocupado em alcançar outras vidas através do amor do Senhor Jesus. Pedimos, Pai, nessa caminhada da dona Clara, que o Senhor continue dirigindo, direcionando, fazendo com que ela possa vivenciar a cada dia mais a direção do Teu Santo Espírito na sua vida. É a nossa palavra de gratidão. Muito obrigado, em nome do Senhor Jesus. Amém. Deus. Glória a Deus, né, irmãos? Eu fico muito emocionada. Eu choro. Saber que nosso Deus é esse, que transforma a vida, que muda toda e qualquer situação. Mas eu quero falar agora nessa noite sobre a nossa festa, os celebrados. Cadê a rede Atos? Amém. Tá vendo, Dário? Nós temos muitos jovens. Aliás, nós somos muito jovens. Amém. Amados, dia 30 do 10, às 17 horas, nós vamos dar início ao nosso celebrado. Teremos 24 horas de oração. Eu queria comunicar a toda a igreja que vai ser dirigido pelos líderes de PG, da Rede Atos, mas que toda a igreja está convocada e está presente com a gente. E cada líder de PG vai ficar 1h20. Nós teremos dois seguranças aqui na porta, durante toda a noite, a partir das 10 às 6 da manhã, para que não aconteça como aconteceu no ano passado, de os irmãos estarem orando lá e chegou um rapaz com capacete e eles ficaram um pouco amedrontados com a situação e outro PG teve que ficar junto. Então, esse ano nós teremos dois seguranças na porta. Também teremos lá no fundo a irmã Ludmila e o Charles fazendo as inscrições, porque nós teremos um jantar dia 31. O jantar vai ser para casais somente. Eu só tenho uma notícia não muito alegre, é porque serão só 60 casais, porque nós não temos espaço físico climatizado para receber todos os irmãos. Então, hoje abre as inscrições e eu acredito que talvez feche hoje mesmo. Entendeu? Porque nós já temos 42 pessoas inscritas lá atrás. A outra informação é a seguinte. As camisetas da Rede Atos também estão lá no fundo com a Ludmilla e o Charles. Nós temos os modelos Baby Look para mulheres e
M e G para homens. E eu gostaria também que todos vocês participassem desse 24 horas de oração. Estaremos durante todo o mês falando sobre isso. Amém? O nosso jantar será um jantar romântico, regado com música ao vivo, entendeu? E é para uma festa tropical, bem alegre. E eu sei que todos vão participar e vão gostar. Gente, partiu fazer a inscrição, senão não vai dar. Já acabou, né? Está quase no final. Então, corre. Eu sei que eles estavam tímidos, né? Rediatos. Todo mundo participando? Ah, então tá bom. Eu estava com um discurso enorme, pastor, para falar sobre dízimo e oferta. Mas o testemunho que nós ouvimos aqui, eu não tenho mais o que dizer. Ou você contribui, ou então está fora de tudo, de tudo que Deus tem feito, de todo esse agir de Deus que Ele tem feito na nossa igreja. A igreja tem muitos planos. Nós vamos mudar em nome de Jesus para o nosso terreno. E, como o pastor Valmir fala toda vez aqui, a gente não recebe dinheiro de político, não recebe dinheiro de ONG, são as nossas ofertas que faz com que tudo isso aqui aconteça. E pela honra e glória do Senhor Jesus, Ele tem nos abençoado, apesar de todos ainda não contribuírem. Não é emocionante isso? Porque a gente sabe que é o agir de Deus, é a multiplicação acontece aqui na Cibapa todos os meses. O dinheirinho entra e ele se multiplica para fazer todas as coisas que a gente faz. Eu não vou nem falar os preços das coisas, porque senão você assusta. Mas só na sua casa você já percebe o tanto que as coisas têm aumentado. Então, meu irmão, contribua. E um testemunho como esse que a gente ouviu aqui, eu não tenho mais nem o que falar. Amém? Que você contribua, tá? Eu estava conversando ontem com o pastor Valmir e é assim, ó, Deus te pede 10%. Aí tem muita gente que é defensor de, não, 10% não, porque isso no Novo Testamento, não sei o quê, não tem. Só que é engraçado, porque geralmente, ele nunca dá mais do que 10%, geralmente é menos dos 10%, não é engraçado isso? Então nós vamos contribuir, amém? Para que essa obra cresça, para que essa cidade seja ganha para o Senhor Jesus, para que muitas outras pessoas possam ser enviadas para os projetos. Isso tudo, gente, é dinheiro. Eles recebem as nossas orações? Recebem. Mas eles precisam de dinheiro, não tem como. A irmã precisa de casa, para alocar uma casa precisa de dinheiro. A irmã precisa de móveis, para ter móveis precisa de dinheiro. E o dinheiro está no seu bolso, amém? Vamos louvar a Deus com alegria e vamos contribuir? Então tá bom, em nome de Jesus, amém, vamos lá. Amém, irmãos? Vamos ofertar na casa do Senhor, vamos ficar de pé. Venham adorar o Salvador.
pode nos separar. E Deus está perto de nós. Nossa fé ninguém pode roubar. Deus está perto de nós. No seu trono não se abalará. Deus está perto de nós. E não há mais nenhum temor. Nos libertou. Senhor nosso Deus, muito obrigado, Senhor Deus, por esses dízimos e por essas ofertas. Que o Senhor Deus continue multiplicando em nome de Jesus, para que muitas vidas sejam abençoadas. Te agradecemos, Senhor Deus, e te pedimos por cada família, por cada pessoa que aqui contribuiu, Senhor Deus, que as suas finanças e que tudo possa ser multiplicado em sua vida, em nome de Jesus. Te agradecemos, Senhor Deus, porque o Senhor tem nos abençoado. Em nome de Jesus, amém. Quem aqui esteve no PGzão? Levanta a mão. Foi massa, né? Vamos ver umas fotos? Vamos lá. Pode sentar, gente. It's not a flag on a field. It's not a sign in my yard. Join up. Hands that are
Eu, querido, eu sou muito feliz como pastor dessa igreja. Porque assim, tá no PGzão, me deu várias ideias do ano que vem a gente fazer o PGzão num período mais fresco, fazermos uma estrutura maior, porque as pessoas assim, imaginar os pequenos grupos, cada um com um versículo em faixa, aí eu começo a sonhar, porque aí eu estava lá e eu e o Paulo, que é ali de pequeno grupo, aí passava uma gente, perguntava o que era aquilo, aquele monte de gente, né, aquele piquenique grandão, e uma senhora parou com o carro assim, perguntou assim para ele, escuta, é o que isso aí, é o que é? É uma feira, é o que? E aí ele disse, não, é o PGzão da Cibapa. Ela, o PG, o que? E explicar, gente, é o nosso estilo de ser igreja. Às vezes eu vejo, eu vim agora do Congresso Multiplique, da Convenção Batista do Paraná, onde estava a Convenção Batista Rio Grandense e a Convenção Batista Catarinense. Os três estados fazendo o Congresso Multiplique. A denominação batista, ela está lançando no Brasil inteiro de que a evangelização é um a um, é pelo discipulado, é pelo relacionamento relacional. E nós, os batistas brasileiros, não é a Cibapa. Às vezes eu vejo uma pessoa e outra que saiu da videira, que saiu da Sara Nossa Terra, dizendo assim, e veio para a Cibapa dizendo assim, não, o caminho que a Cibapa está indo é perigoso porque eu fui da videira. Você fugiu da videira, você fugiu da Sara Nossa Terra. Nós podemos até usar a mesma metodologia, mas o princípio é diferente. E nós não desvalorizamos de maneira nenhuma. Nós oramos pelo Ministério da Videira, pelo Ministério da Sara Nossa Terra, pelo Ministério da Igreja de Cristo, pelo Ministério da Assembleia de Deus, pelo Ministério das Igrejas Batistas. Queridos, não amaldiçoe, abençoe. Porque não é caminho perigoso você fazer discípulos, é bíblico. Então, se alguém no seu pequeno grupo chegar e dizer para você assim, caminho perigoso da Cibapa, é perigoso fazer discípulos? É ordenança do Senhor Jesus. Fazer discípulos, evangelizar, ganhar pessoas, qual é o perigo nisso? O perigo é não fazer nada. Não fazer nada é um perigo. Ah, porque eu conheço gente que se desviou, porque o negócio é uma... Não, nós batistas... admitimos que o princípio é ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Esse é o princípio, que é uma ordenança, e nós estamos trabalhando isso. Então a denominação lançou três livros: Igreja Multiplicadora, depois a denominação lançou um livro, Pequeno Grupo Multiplicador, baseado na experiência desta igreja, e agora a denominação está lançando um outro livro em outubro, no maior congresso dos batistas brasileiros, que vai acontecer no dia 20 a 23 de outubro, em Guarapari, onde eu sou um dos preletores. Ou seja, despertar os batistas para a evangelização através de relacionamentos saudáveis. Então, você que veio da videira, da Sara Nossa Terra, e que fica dizendo, isso é parecido com a videira, isso é parecido com a Sara Nossa Terra, isso eu já vivi. Querido, deixa eu te benzer, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Não faça isso. Quem não soma, espalha. E nós estamos aqui para anunciar Cristo nesta cidade. Amém? Então, essa experiência que nós tivemos do pequeno grupo na Praça do Bosque, nós queremos isso dobrar o ano que vem. O que nós queremos é que em cada quadra, em cada alameda, em cada ponto dessa cidade, nós tenhamos a igreja nos lares. Então, é esse o objetivo e a visão da nossa igreja. Eu amei, queridos, eu achei lindo demais, eu estou lá, e vamos cantar de novo, um cântico lá, e para a direita, e para a esquerda, vamos chamar as meninas para nos ensinar. E olha que meninas lindas que foram, Valéria Mitch, Mísia, a Míria do Miguel, e tinha outra também, né? E eu vendo elas, e para a direita, e para a esquerda, eu falei, Jesus dos crentes, coisa magnífica, aquilo, a Rede Atos ensinando como é que se faz coreografia para os jovens, foi belíssimo demais.
Então, é Deus se movendo na saúde da nossa igreja, nós louvamos a Deus por isso. Então, queridos, nós respeitamos suas experiências da igreja de onde veio, mas nós não convidamos você a sair da sua igreja para vir para essa igreja. Nosso negócio é gente, gente que precisa de Jesus, gente que quer abençoar a outra vida com Jesus. Se você se frustrou na sua outra igreja e veio para essa igreja, vista a camisa, some conosco, vamos glorificar a Deus, vamos fazer discipulado, mas vamos falar a mesma língua, porque um reino dividido contra si mesmo não subsiste. Pastor, por que o senhor está dizendo isso? Porque o capeta está querendo se manifestar. Então a gente precisa entender uma coisa: nós não estamos imitando igreja nenhuma. O princípio do discipulado, a fonte é a mesma, a fonte que inspirou essas igrejas que eu falei, que eu respeito, e está inspirando-nos também. Então a metodologia pode ser parecida, mas a essência é nossa há muito tempo. Quem é batista aqui há 40 anos? Levante o braço. Quem é batista há 30 anos? Quem é batista há 20 anos? Todos vocês conhecem uma ferramenta então chamada NEBS, não conhece? Quem sabe o que é NEBS? NEBS, que tinha. Quem pode me dizer, gritar, NEBS, o que era o NEBS? Núcleo de Estudos Bíblicos nos Lares, é o nosso pequeno grupo. Só que com uma diferença: o NEBS trabalhava estudo bíblico e comunhão. Pequeno grupo trabalha estudo bíblico, comunhão, mas discipulado relacional, evangelismo. É por isso que a igreja de onde eu vim, que eu saí na minha época, na década de 80, ó, tinha NEBS, 23 NEBS, eles continuam com 23 NEBS até hoje, porque não tinha a visão evangelística. O nosso pequeno grupo é evangelizador. Então, essa é a única diferença. Agora, dizendo assim, olha, isso aí é da igreja do país ao lado. Não é não, é dos batistas. Batistas sempre foram uma denominação evangelística. Amém, irmãos? Amém. Então, quando alguém no seu pequeno grupo, estou dando uma orientação como líder espiritual dessa igreja, dizendo assim, eu já experimentei isso, e isso não dá certo. Aí você logo diz assim, mas baixinho para não ofender a pessoa, está repreendido Satanás. Para não ofender, para repreender Satanás, ó, porque a nossa luta não é contra a carne e o sangue, mas sim contra principados e potestades, amém? Não deixe não, ó gente, o capeta não se manifesta contra a nossa vida usando boca de não crente, usa crente, crente engessado, cuidado, viu? Tem muito crente que precisa ser liberto ainda nessa igreja, porque quem não soma, espalha. Certo? Então, eu posso até não concordar, mas eu não vou atrapalhar. É um princípio, né? Então, eu não concordo, eu vou para a igreja a mais próxima possível. Pastor, se eu estou mandando a pessoa ir embora, Deus me livre, preciso de você aqui. Mas, você precisa entender se Deus quer você aqui, né? Para ser bênção. Porque se você não concorda com a música, você não concorda com a fumacinha, você não concorda com o pequeno grupo, você não concorda com o que o pastor fala, que diabo você está fazendo aqui? Estou certo ou não estou? Não é insano? Pensa bem, vamos ser francos, não é insano? O que, é que você está fazendo aqui? Estou orando para o senhor sair da igreja. Ui, só se for por isso. Porque, querido, Deus quer você numa igreja onde você se sinta abençoado. Deus quer você numa igreja onde você se sinta útil. Deus quer você numa igreja que você seja sarado. Então, o lugar de bênção é a igreja. Deus não quer que você fique remoendo raiz de amargura. Porque se você remoer raiz de amargura, você vai contaminar outra pessoa. Então, Deus não quer isso. Deus quer que nós sejamos bênção. É tanta bênção, que a nossa igreja, ela cresce por multiplicarem discípulos e por gerar filhos. Os casais estão sendo abençoados. Eu quero apresentar para vocês o Paulo George, filho da Aires e da Domingas, do pequeno grupo do Silvio Senna. Cadê? Onde estão? Vamos lá? Ok. Vamos lá, Paulo George, filho de Aires e Domingas.
E eles convidaram o Silvio Sena e a Renata, que são líderes do pequeno grupo também, para auxiliá-los na educação do George. Como vai, meu filho? Tudo bem? Queridos, olha o que Deus faz comigo, olha só, através do Silvio Sena, né? Porque ele é um acolhedor. Eu não pude ficar na África, mas Deus trouxe os africanos até mim. É verdade. Nós temos gente de Guiné-Bissau, de Angola, Cabo Verde, que frequenta essa igreja. Então, nós louvamos a Deus pela vida do ministério dessa igreja, o ministério do Silvio Sena e do Renato, que cuida e acolhe esses meninos que vêm da África estudar aqui no Brasil, ali na UFT. Então, nós louvamos a Deus pela vida dos nossos líderes, Silvio e Renata. Vamos aqui. Me dá aquele cá. Pode deixar. Pode. Isso. Vamos ficar em pé, gente. Vamos abençoar. Queria que você estendesse as suas mãos aqui. Oh, meu Deus. Ele sentiu que mudou de braço. Ó. Você nasce assim. George. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer. O seu rosto sobre você. Que o Senhor sobre você. Levante o seu rosto. E te dê a paz. Nós o abençoamos. Em Cristo Jesus. Amém. Pode baixar as mãos, paz. Nós te louvamos e te agradecemos, porque o Senhor trouxe, a senhora Domingas, trouxe o Aires para esta igreja. E agora, Deus, o Senhor dar como herança o Paulo George a esse casal, para que eles possam ensinar esta criança o caminho em que deve andar. E todos os dias da sua vida sejam marcados pela tua bênção, ó Deus. Que ele cresça em graça, em sabedoria e estatura diante de ti, ó Deus. E as marcas do Senhor o acompanhem, protegendo a sua inocência, até, ó Deus, que na sua decisão de adulto, ele possa confessar Cristo como Senhor da sua vida. Nós o abençoamos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e o teu povo diz, amém. Vamos recebê-lo com a salva de palmas, vem. Vou pedir a Renata para entregar a mãe, a Bíblia. Poderia sentar os irmãos, olha aqui, abençoado, Deus o abençoe. Lindo. Meus amados, você que tem filho no trilhar, fique atento ao que eu vou dizer, porque a coordenação do trilhar está pedindo, pelo amor de Deus, a compreensão de vocês. As nossas crianças, elas são recepcionadas das 17h15 até as 18h15. Então, você tem uma hora para deixar o seu filho na recepção do trilhar, porque depois que você chega às 18h20, 18h30, já está quase no final, interrompe a programação. Então ajude-nos a evitar atrasos. Não, outra coisa, não deixe seu filho trazer brinquedos, ele sai no tapa. Pensa numa turminha abençoada. Então, quando você traz um brinquedinho extra, que não é o do Ministério Trilhar, queridos, ele sai, aí você chega assim, a beliscar o meu filho, xingar o meu filho, morderam no seu filho, a culpa não é da outra criança, é do seu brinquedo, ok? Então, não dê um brinquedo extra, já tem brinquedo suficiente no Trilhar. Agora, se você que é abastado de dinheiro, quer abençoar o Trilhar, então você vai comprar uma boneca para sua filha e mais 30 para doar para o Ministério Trilhar. Porque aí todo mundo tem a mesma brincadeira. Ah, Jesus dos crentes, Maria José, é isso aí, ó. O culto termina, você tem que buscar seu filho. Você fica conversando aqui e esquece de buscar o abençoado. Vá buscar, né? Vá buscar a gente, pelo amor de Deus. Uma hora com seu filho já é um ministério grande, né? Vá lá buscar, tá bem? Eu não sei como é que eu vou pregar depois. Vamos embora aqui. Bom, vamos lá, gente. Vamos ler o texto, que isso está fugindo do espiritual. Vamos embora. Vamos embora. Nós estamos falando sobre cobertura espiritual.
E esse é um tema, queridos, que é desafiador para as nossas vidas. Eu fiquei feliz com os rumos que tomaram as leis desse país, graças a Deus. Algumas pessoas não gostaram, mas a maioria, jubilosamente, louvou a Deus, porque o retrato da família brasileira, se entende nesse país, é constituído de pai, mãe e filhos. Esse é o modelo. Qualquer uma outra unidade familiar, ela não é reconhecida. A unidade familiar neste país é configurada de pai, mãe e filhos, ou seja, um macho, uma fêmea que reproduz. E eu louvo a Deus por isso, porque falar sobre cobertura espiritual é você entender assim literalmente: pastor, o cobertura espiritual é participar de uma campanha no monte? Não. É participar de uma campanha de libertação na igreja evangélica do país ao lado? Não. Cobertura espiritual é estar debaixo da oração do pastor Valmir? Não. Em hipótese alguma. Cobertura espiritual que nós queremos trabalhar com os irmãos é você entender que precisa se achegar para o centro da vontade de Deus. É não ficar confinado a uma posição extremamente limitadora de ser membro de uma igreja, ou batizado dela, ou frequentar a igreja. Escuta bem. Há muitos cristãos que têm sido esbofeteados por Satanás porque não entendeu ainda o que é uma vida cristã com Deus. E hoje, querido, eu quero falar sobre: elimine os pontos de apoio da ação maligna de Satanás na sua vida. Elimine. Não é Deus que vai eliminar. Se você não decidir expurgar aquilo que dá base legal para Satanás operar na sua vida. E é por isso, queridos, que hoje o texto de Efésios capítulo 4, versículo 25 a 27. Abra sua Bíblia. Está aí no tela, diz assim: portanto, cada um de vocês deve abandonar a mentira e falar a verdade ao seu próximo, pois todos somos membros do mesmo corpo. Quando vocês ficarem irados, não pequem. Apaziguem a sua ira antes que o sol se ponha. E não deem lugar ao diabo. Amém? Vamos dizer juntos? E não vamos fazer aquilo que as pessoas mais detestam. Fala para o seu irmão isso assim: não dê lugar ao diabo na sua vida, meu irmão. Diz aí. Aí você vai dizer: pastor, eu sou crente, como é que eu dou lugar ao diabo? A pessoa que mais dá lugar ao diabo é o crente. Porque quem não é crente, tudo já é dele. Ele está falando para crente, ele não está falando para não crente, está falando para você que já conhece a palavra de Deus: não dê lugar ao diabo. Então nós estamos, queridos, falando o seguinte: entenda as estratégias de atuação de Satanás. Você não pode ignorar as ardis artimanhas de Satanás contra a sua vida. Abra o olho, fique esperto. Comece a perceber, queridos, que o mundo é dividido entre trevas e luz. E porque o mundo é dividido entre treva e luz, você tem que se posicionar. Sou batista, agora eu sou da luz. Não, senhor. Há muito batista treva. Não, senhor, não pense que mudar de igreja é mudar para a luz. Relacionamento com Deus é que determina de quem você é. Porque quem vem para a luz, vem para que as suas obras sejam manifestas. Jesus, ao falar sobre isso, ele faz constatações das ações demoníacas contra os discípulos dele. C.S. Lewis, ele nos diz: há dois erros iguais, mas opostos, nos quais nossa raça pode cair, com respeito aos demônios. Um deles é crer na sua existência. O outro é crer neles e sentir por eles um interesse doentio. Os próprios demônios sentem-se bem, igualmente, quando ambos esses erros ocorrem e saúdam um materialista, um mágico com as mesmas ideias. C.S. Lewis, ele está dizendo, queridos, que eu estou valorizando demais as obras do diabo. Crer na existência do diabo
e valorizar as suas ações ou ter um fascínio. Conhece aquela pessoa que lê um livro sobre demônio e aí agora ela começa a ver demônio em tudo que é lugar, ela começa a otimizar e potencializar as coisas das trevas muito mais do que a presença de Deus, em tudo ela ver um demônio. Não, não precisamos dar esse bope a Satanás, não precisamos viver o outro extremo do materialismo, do ceticismo, do humanismo. São dois extremos: crer demais na pessoa de Satanás, valorizar demais as suas ações, ou ignorar suas ações. E aí você começa a entender, querido, que a maioria dos teólogos, eles não têm problemas com o conceito de que Satanás tem direito de trabalhar na vida dos cristãos. Não tem problema, nós reconhecemos. Entretanto, se eles obtêm algum benefício na vida dos cristãos por meio do pecado, por que iria nos importunar? Você sabe qual é o meu maior desafio? É que nós não achamos que Satanás pode mexer na minha vida. E aí seu casamento está arrebentado, sua relação com seus filhos está arrebentada, você é uma pessoa odiada, você é infrutífero, você não abençoa, você não tem alegria de viver, seu espírito crítico é um espírito autodestrutivo, você só tem um espírito de peçonhento, de uma pessoa amargurado, você nunca levanta a coisa para cima, sempre para baixo, e alguém diz, não, isso é de família, não, isso não é de família, isso é do capeta. E você precisa entender que você é uma nova criatura em Cristo Jesus. Quando nós entendemos isso, expressões bíblicas, Efésios capítulo 4, versículo 7 diz, apaziguem a sua ira antes que o sol se ponha e não deem lugar ao diabo. Meu amado, não saia daqui nesta noite sem essa verdade na sua cabeça. Dizer para sua esposa, eu não vou dar lugar mais ao diabo. Marido, eu não vou dar mais lugar ao diabo. Eu não vou dar mais lugar ao diabo. Sabe por quê, queridos? Porque ninguém cai, ninguém erra sem que a palavra de Deus diga que você está em perigo. Quando caí, estava tomado por um desejo de inveja, por um sentimento de ódio e de inveja. Deus falou ao coração de Caim, Caim, o pecado jaz à porta do teu coração. Deus poderia tirar o sentimento do coração de Caim? Podia. Deus poderia falar diretamente com Caim, Caim, se você fizer qualquer coisa contra o seu irmão, eu não vou te perdoar. Mas Deus não fez. Deus disse, Caim, o pecado está à porta do seu coração, cabes tu dominar. Então quando você cai, querido, diz assim, ah, que a carne é fraca. Não, a carne é fraca, mas o espírito tem que estar forte no Senhor. Você precisa redescobrir a sua caminhada com Deus, você precisa redescobrir e realinhar com o Senhor. A expressão é, não dê lugar, é uma expressão grega chamada topos, que fala de geografia, refere-se a lugar, pedaço de terra. A expressão, querido, denota apoio. E o que o texto está querendo falar para nós é que você precisa abrir os seus olhos da luta espiritual que você tem que enfrentar. Você mudou de lado? Ou não mudou? Você é do Senhor ou você não é do Senhor? Você é frequentador de igreja ou você é discípulo de Jesus? Seu coração é templo do Espírito Santo ou você tem apenas o rol, o nome no rol de membros da igreja? Você precisa descobrir os pontos de apoio de Satanás. Quando eu ainda jovenzinho, aos meus 21 anos, eu ouvi uma mulher que hoje ela é conhecida como herética, e eu a chamei de herética por muito tempo, mas aqui no Tocantins eu encontrei com ela no Colégio Batista em Tocantins e pedi perdão. Eu disse para ela, naquela época eu não entendia, mas hoje eu entendo. Satanás só age na vida, na minha vida e na sua vida, quando você dá base de legalidade para ele. Quando você permite. E é por isso, querido, que nessa noite você está sendo desafiado a reformar a sua vida, a quebrar literalmente um pé da plataforma que dá base de legalidade para Satanás fazer uma ruaça no seu viver. Como eu posso fazer isso, pastor? A ação maligna em cada casa, em cada família ocorre, primeiro, quando você não confessa seus pecados pessoais.
Quando você não confessa seus pecados pessoais, queridos, o Satanás, o inimigo, tripudia da sua vida. Segundo, você não confessa os pecados inconscientes. Aí você vai fazer assim: pastor, eu não sei quais são os pecados voluntários, pessoais, e quando são os involuntários. Deixa eu fazer uma diferença para você sobre brecha e legalidade. Brecha é quando você pratica algo inconsciente. Legalidade é quando você está consciente dos seus atos e decide permanecer ainda no ato da ilegalidade. Você precisa entender que no terceiro requisito, você precisa fazer uma limpeza na sua vida. Eu vou contar um caso que você não vai acreditar, você tem que ser crente para acreditar. Eu estudava num seminário, Instituto Bíblico Betel Brasileiro, em 89, e nós começamos uma maratona de jejum e oração. Jejum e oração é algo que só quem faz é crente mesmo, né? Porque tem que sacrificar a carne. E aí nós começamos a fazer uma semana de oração e jejum. E oramos, certa noite, nós tivemos um delírio coletivo. Éramos 87 homens num dormitório lá, tipo quartel, e aí os homens começaram a ter pesadelos. Por incrível que pareça, a diretora do nosso internato era uma mulher, a tia Vilsa, que era uma ex-freira convertida e que ela morava. E eu achava engraçado que esses dias eu estava estudando o sermão, eu lembrei da tia Vilsa. Ela andava como freira, então ela não fazia barulho. E às vezes a gente estava se trocando, dormitório, coisa, e aí quando via, a tia Vilsa estava entrando, né? E aí, tia Vilsa, ela disse: pode guardar tudo isso que eu já vi de montão, né? Mas tia Vilsa naquela noite se levantou de madrugada e todos nós estávamos tendo pesadelos. Nós tínhamos voltado de férias. Os baianos, os cariocas e os gaúchos voltaram para suas terras. Quando voltaram para o seminário, cada um trouxe alguma coisa. E naquela noite, Deus então permitiu que houvesse um delírio coletivo. Tia Vilsa levantou todo mundo e nós fizemos uma fogueira santa. Havia objetos que havíamos trago das nossas terras para dentro do seminário. Sabe camisas com mensagens em inglês e que você, burril da mente, não sabe o que significa, mas achou bonito? Com mensagens ocultas? Sabe aquelas coisas, aqueles símbolos que você recebeu da sua madrinha, mãe de santo, mas que deu e você tem um respeito muito grande por ela e você guarda? Sabe aquele terçozinho que eu tinha, o meu era um terço, que minha mãe comprou quando ela foi em Fátima e trouxe para mim, para minha primeira comunhão, e eu tinha me convertido e guardei aquele terço? Todas essas coisas que pertencem à idolatria, ao passado, e que a gente precisa fazer uma vasculha na nossa casa para que o Espírito de Deus possa passear e o Espírito das trevas recuar. Foi isso que Deus fez naquela noite. Você precisa anular os pontos, situações que são pontos de apoio para as trevas. Se você quer uma libertação, querido, você quer parar de ser perturbado e se sentir um derrotado, se você quer viver a alegria da salvação e ser um canal de bênção, você precisa anular os pontos de apoio de Satanás em sua casa, amém? Você precisa fazer uma limpeza. Não é Deus que vai fazer, é você que tem que fazer, abençoado. Ou você toma um posicionamento de ser de Deus, ou você não vai entender o que é o sacrifício de Jesus. Meio termo não dá, ou você é de Deus ou você não é de Deus. Não, mas eu nasci na igreja evangélica. Esses caras que se orgulham de ter nascido na igreja evangélica e não ter cometido nada, tem o pior dos pecados, que é o orgulho. Queridos, Satanás quer visitar a minha casa, Satanás quer visitar a sua casa, Satanás quer visitar o quarto dos seus filhos, e você precisa anular a ação demoníaca. Pastor, como eu faço isso? Primeiro, tenha convicção da sua salvação pessoal. 2 Coríntios 5,17 diz: portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação, as coisas antigas já passaram, e eis que surgiram coisas novas. Vamos lá juntos? Portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação, as coisas antigas já passaram, e eis que surgiram coisas
por a verdade libertador. As coisas velhas já passaram, querido. Você fica se apegando às coisinhas pequenas do passado, não querendo se desvencilhar de algo que atrasa a sua vida. Tem coisa pior do que trazer atraso na sua vida, em todas as áreas da sua vida, do que você não querer abrir mão de coisas que eram do passado, que você tinha antes de conhecer a Cristo. Até relacionamentos. Sabe quando eu me converti, literalmente? Eu era um camarada da balada. Só que o meu tempo de balada não tinha funk, não tinha... esse negócio sertanejo universitário. Na minha época era lambada. Sabe o que é lambada? Era uma coisa terrível. Então, eu era o único do grupo que eu tinha a maior casa. Então, era todo final de semana, arrastava aqueles móveis todos. E esses dias meu pai falou para a Lídia assim: era uma coisa, todo final de semana essa casa enchia de gente e tal. E era aquela festança. Quando eu me converti, nenhum dos meus colegas queria andar comigo, porque eu parei de beber, porque eu parei de dançar lambada, né? Porque eu parei de ofertar a minha casa para ser o ponto de encontro. Eu catei uns aos outros, e quando eu, com os poucos que restava, quando eu dizia: cara, isso não está certo, a Bíblia diz, e lá vem você com o negócio de crente. Não é coisa de Deus. Então, queridos, quando você se posiciona como alguém que está em Cristo, quando você se posiciona como alguém que é de Cristo, as coisas velhas do passado, ou seja, o seu passado, foi lançado nas profundezas do mar e Deus não mais se lembra deles. E novas coisas vão surgir na sua vida. Por quê? Porque da sua vida foi tirado a condenação eterna e você recebeu de graça a salvação em Cristo Jesus. Entender isso fica a evidência do fruto do Espírito e dos dons espirituais. Eu não sei se você tem certeza da sua salvação. Você tem certeza da sua salvação? Tem meio? Pergunta ao irmão que está ao seu lado: você tem certeza que você é salvo? Eu quero te pegar, espera. O cara vai dizer assim para você: ó, já fizeram isso comigo. Mandaram eu perguntar, pastor Miqueia da Paz Barreto, uma vez eu estou sentado, aí ele disse assim: olha para o seu irmão, pergunte se ele é um salvo em Cristo Jesus. Eu disse assim: você é um salvo em Cristo Jesus? Aí ele disse: sou. Eu falei: ah, mas não parece não. Tu tens uma boca porca. Aí ele olhou para mim e disse assim: e quem é você para me julgar? Eu não sei quem eu sou, mas que você não tem testemunho, você não tem. Não basta dizer que é salvo. A Bíblia diz que pelos frutos conhecereis que sois meus discípulos. Não é o que você diz de você, mas é o que as pessoas estão vendo que você é. A diferença é o meu andar. O que não dá margem, nem base para a legalidade de Satanás operacionalizar na minha vida, é eu andar na luz. E andar na luz é viver a graça de Deus sobre a minha vida. Deus não tem um plano de igreja para você. Deus tem um plano de estabelecer dentro de você o reino de Deus. Porque quando o reino de Deus chega na sua vida, o reino das trevas tem que sair, querido. E é isso que Deus quer fazer comigo e você. Então, o passo número um para a sua proteção espiritual não é ver a salvação como um fator escatológico. Mas a salvação é um estilo de vida. Quando ele diz: você está em Cristo e você é uma nova criatura, as coisas velhas já passaram e eis que tudo se fez novo, porque nova todas as coisas Deus faz na minha e na sua vida. Você vai dizer: pastor, e qual é o outro passo? Peça para que os seus olhos espirituais sejam abertos. Efésios capítulo 1, versículo 18, olha que coisa linda. Oro também, diz o apóstolo Paulo, para que os olhos do coração de vocês sejam iluminados. Eu fui pastor em Belfort Lilás. Fui pastor 11 anos e 10 meses naquela igreja. Eu não frutificava.
A igreja, peguei a igreja com 200 membros. 200. 11 anos e 10 meses ela continuou com 200 membros. Pastor, o senhor não batizava ninguém? Batizava. E no outro mês eu excluía alguém. Aí voltava para 200. E quando eu batizava alguém, e no outro mês não tinha ninguém para excluir, alguém morria. Todas as vezes que eu batizava alguém e não tinha ninguém para excluir, um irmão já ficava com o outro. Quem que vai morrer? Quem que vai morrer? Meu Deus, quem que vai morrer? Desespero da pessoa. Não, porque a igreja não passa de 200. Eu pregava, eu trabalhava, mas, querido, havia uma cabeça de bode enterrada na minha vida. Você está rindo, mas talvez tenha uma cabeça de bode enterrada na sua vida. E é por isso que você não prospera. Você não prospera no casamento, você não prospera nas finanças, você não prospera em relacionamento, você não prospera em nada que você põe a sua mão. Você tem que desenterrar a cabeça de bode e destruí-la em nome de Jesus. Amém. Deus está lhe chamando para uma nova vida. Deus está lhe chamando para um novo começo. Aí você mudou de religião, mas a vida continua destruída. Não. A Bíblia diz literalmente que os nossos olhos foram iluminados. E olha quando o texto sagrado diz isso, ele está dizendo que a iluminação significa que Deus nos deu autoridade e poder concedidos pelo nome de Jesus. Você tem autoridade, você tem poder, querido. E aí hoje à tarde eu pensando, Senhor, eu vou dizer isso com muita propriedade, sabe por quê? Porque quando você tem a certeza da salvação, e quando Deus abre os seus olhos espirituais, você é aberto, você começa a identificar Satanás. Sabe quando eu vejo alguém carregado chegando perto de mim para conversar, aí eu, para não ofender a pessoa, já fico olhando para ela assim e repreendendo. E isso me faz lembrar, querido, uma época em que eu não domino inglês. Eu queria falar inglês, até vou estudar com o William aí inglês para ver se eu aprendo, porque burro velho aprende também, né? Mas eu lembro, querido, que quando eu cheguei em Joanesburgo, os meninos da África sabem que para a gente chegar em outro país da África, tem que fazer conexão em Joanesburgo. E eu fiz 2 anos de CNA e não aprendi nada, né? E aí eu queria falar aquele inglês americano e era um inglês britânico em Joanesburgo, e eu querendo dar o passaporte à mulher. What? What this? Oh, e ela não entendia nada, eu nada. Aí ele disse, você não estudou inglês? Estudei, mas a mulher não entende. Parece que não fez inglês na vida dela. E aquilo foi irritando, e eu tinha que pegar o voo para Luanda, e o voo ia sair, e a mulher não entendia nada. Eu sentei e ele disse, o que é que nós vamos fazer? Eu lembrei, querido. Falei, quê? Satanás não está querendo que eu entre em Angola. Peguei o passaporte. Cheguei lá no balcão. É o seguinte, capeta. Eu não falo inglês, mas você fala português. E a mulher, what? Assine, carimba, eu tenho que viajar. Angola. Angola, Luanda, carimba em nome de Jesus, capeta. Ela chamou um outro pessoa, se meteu o carimbo, pum, carimbou, vamos, Lídia. Vamos embora. Você entendeu? Você precisa ser do Senhor. Você precisa ter intimidade com Deus. Não adianta, querido, você ficar imaginando. Ah, não, irmão, ore por mim. Irmão, ore por mim, não. Toma vergonha na cara e se posiciona. Você é do Senhor Jesus Cristo. E aí você tem que fazer a limpeza da sua vida, meu amado. O texto sagrado diz, os olhos seriam abertos, os meus olhos estavam fechados para entender que havia uma nuvem tenebrosa que não queria me deixar entrar em Angola. A expressão iluminado significa que aqueles que receberam Jesus e a ação do Espírito Santo de Deus, eles têm os seus olhos iluminados para entender as artimanhas do diabo. Você fica lutando contra o seu casamento, lutando contra isso e aquilo, e aí você, ontem no nosso PGzão, a mulher, o marido reclamando, vou dizer o nome, mas o marido reclamando, ela disse, benzinho, você já orou? Não orou. Nós não oramos para que Deus nos dê vitória.
Nós não oramos pedindo uma bênção de Deus sobre as nossas vidas. Nós fazemos, quebramos a cara e dizemos assim: Deus, o que foi que houve de errado? Você não dependeu do Senhor. Você precisa depender do Senhor. Uma das grandes ponto 3 é: arrependa-se dos seus pecados pessoais e involuntários. Hebreus 9, 22 diz: de fato, segundo a lei, quase todas as coisas são purificadas com sangue, e sem derramamento de sangue não há perdão. Meu querido, o sacrifício de Jesus é a maior cobertura espiritual. Quando alguém chega e diz para você, e essa é a diferença do meu aviso, estou falando, você não está debaixo da cobertura do pastor Valmir, você não está debaixo da cobertura do apóstolo A, eu não gosto dessa expressão cobertura, porque eu não sei me cobrir quando mais cobrir você. Você deve estar sim debaixo da cobertura do sangue de Jesus, porque Ele morreu e ressuscitou por você. É Ele o regente da sua vida. É Ele aquele que sabe o amanhã e o ontem. É Ele que pode lhe confiar e lhe dirigir de forma segura no seu dia chamado hoje. Cobertura te leva à dependência do homem. Agora, quando você está debaixo da cobertura do Senhor Jesus Cristo, o texto sagrado diz, segundo a lei, quase todas as coisas são purificadas com sangue, e sem derramamento de sangue não há perdão. Passou para tudo, sim, sobre o pecado pessoal consciente e sobre o pecado involuntário. Passou, e quais são as possibilidades? Como é que sua casa, querido, pode ser profanada? Como? É possível, pastor, eu ser cristão e ter minha casa profanada, minha vida profanada? Sim. Se você não tem coragem, é crente, cristão, conhece a palavra e não romper com a idolatria. Altares e preces que foram feitas no passado. Sabe o que falta nas nossas igrejas? As pessoas se convertem e ninguém ensinou para elas orar. Dizer assim: Pai, eu rejeito todo o tempo em que eu fiquei preso à idolatria. Pai, eu agora estou dizendo que eu me arrependo de todas as preces que eu dirigi a B e C, quando eu deveria ter confiado no Senhor. Idolatria é uma possibilidade de ter maldição na sua casa. Derramamento de sangue no local, imoralidade, quebra de aliança. Um dia eu estava em casa, tudo dava errado lá em casa. Saí da casa pastoral, fui morar num apartamento por uma questão de segurança mesmo, né? E Lídia, depois de 3 assaltos, ela ficou quase assim que depressiva. Onde eu ia, eu tinha que levar ela, não podia viajar mais, então fomos para o apartamento. E nós entramos naquele apartamento, tudo quebrava. Aí, João tinha pesadelo, a Daça tinha pesadelo, eu quebrava o pau com a Lídia quebrava o pau comigo, porque quando ela quebra o pau comigo, irmão, você não sabe como eu sofro. E nós não nos entendíamos nada. Aí eu lendo um livro que me deram sobre luta espiritual, e aí eu lembrei, quem foi que morou nessa casa antes? Como é que eles viviam nessa casa? Chamei a Lídia e disse, olha, me ensinaram que batista é assim, tudo que foi consagrado a Satanás, mas na mão do crente virá bênção. Mentira, na Bíblia não diz isso. A Bíblia não diz isso. A Bíblia diz que o que é do capiroto. E você se converte, mas o que é dele vai dizer, é meu isso aí. O pastor mostra na Bíblia. Está lá, Mateus capítulo 4. Ele disse para Jesus, todos os reinos desta terra me pertencem. E eu te darei, se prostrado me adorares. Aí eu olhei naquilo e disse, pois agora eu estou aqui, e a Bíblia do Senhor diz, onde pisardes a planta do vosso pé, isso eu tenho vos dado por herança. Vamos agora orar quebrando. Ela concordou comigo e nós começamos. Todo espírito de infidelidade conjugal, todo espírito de prostituição, todo espírito que invocava forças ocultas da maldade, nós repreendemos das paredes e desta casa em nome de Jesus. Começamos a repreender. Querido, tudo foi se consertando. Minha casa está tão bonita. Está bonito, recebi meus parentes dizendo que apartamento bonito. Eu falei, foi Deus que deu.
Que maravilha, mas antes. Então a gente ignora. A gente ignora essa cidade. Onde você mora? Quem morou antes? Qual é o histórico da sua família antes? Ah, é assim. Meu pai, meu avô morreu de cirrose. Meu pai morreu de cirrose. Eu não vou morrer de cirrose, mas eu não consigo parar de beber. Comece a orar e repreender o espírito da bebida na sua família. Ah, meu pai era safado, mulherengo. Meu avô era mulherengo. Eu também não consigo enxergar e não aguento um rabo de saia. Comece a repreender o espírito pombagira na sua vida. Você não tem que aceitar um destino de falência. Você não tem que aceitar um destino de morte. Você não tem que se submeter às desgraças da sua família, porque você é uma nova criatura em Cristo Jesus. E se você é uma nova criatura, queridos, a tentação, ela é uma peculiaridade daqueles que querem viver em santidade. Só é tentado aquele que quer negar a sua carne, negar a sua vontade para viver a vontade de Deus. Eu não vou tentação, se eu que gosto de beber, eu vou continuar bebendo, eu não vou ter tentação. Agora, tentação é o que eu tenho tentação, você sabia? Quando, ó, vou falar agora, já encheu a boca de água, de vontade, que diga, ó, é de água mesmo, é água que está saindo, ó. Quando eu penso assim, ah, caipivódica, ah, vontade, mas eu não vou beber. Mas Satanás dizia assim, só um pouquinho, socialmente, porque você vive numa camada de social, de uma camada da sociedade que bebe, você parecer, se você não beber, vai parecer que você é careta, e aquela pessoa que quem você quer se aproximar, que é o desembargador, ele não vai querer se aproximar de você, porque você não toma uma caipivódica. Ó, o capeta. O que é que eu tenho que fazer? A primeira coisa que eu tenho que fazer, e eu comecei a fazer isso na minha vida, é assim, ó. Onde eu chego, eu sou crente em Cristo Jesus. Pronto. Ah, você não bebe? Não, não bebo não. Mas não tem nada a ver. Não, não tem nada a ver na sua vida, mas na minha tem. É processo de libertação. É decisão. E quando você toma essa decisão, você vai entender, querido, que você tem que remover e destruir os objetos impróprios, aqueles que Deus revela na sua vida. Você vai dizer, pastor, que exagero. Veja Josué capítulo 7, versículo 12, diz assim, por isso os israelitas não conseguem resistir aos inimigos. Olha bem, por que é que você não consegue resistir ao inimigo da sua alma? Fogem deles porque se tornaram merecedores da sua destruição. Não estarei, isso é Deus dizendo para o povo, não estarei mais com vocês, se não destruírem do meio de vocês o que foi consagrado à destruição. Deus mandou o povo destruir. Os critérios de avaliação é objetos que não glorificam a Deus, objetos que ajudam a entrada das forças demoníacas na sua vida, você deve lançar fora. Esses dias eu pedi permissão a eles, já que ele contou em público, o Cleito foi para Israel comigo. E nós fomos, e ele viu barato, estava barato, o dólar não estava quatro e pouca, né? Ele viu em Israel uma estatuazinha do Deusa da Justiça. Já viu que a Deusa da Justiça é cega, né? Cega. E ele é iluminado a verdade. Aí ele comprou aquela deusa, colocou no escritório dele. O Joel já tinha passado por essa experiência com Raquel, que a esposa dele também é advogada, né? Aí o Cleito está lá numa luta espiritual muito grande. Ele diz, pastor, Deus falou comigo. Eu falando do Deus da verdade, e atrás de mim entra a deusa cega. E parece que a deusa cega estava falando comigo. E aí ele perguntou, e eu tomei coragem, peguei aquela deusa e disse assim, dou para um outro advogado? Não, vou lançar fora. Pastor, tudo deslanchou na minha vida depois que eu lancei a deusa fora. Queridos, o Deus deste mundo, quer que eu falei errado? Alguém já, eu estou virando engraçado demais, né? Não, não, gente, não é a deusa, a mulher dele. Não, é que a mulher dele se chama deusa, não é deusa, a mulher dele. Jogou a deusa da justiça fora. Assim não dá, gente, assim eu não termino o sermão, vamos embora. Vocês são demais.
Deixa eu terminar aqui para vocês aqui, ó. Vamos voltar. Se você quer cobertura espiritual, consagre-se a Deus e desfrute de um avivamento na sua família. Vou repetir. Você quer sair daqui nesta noite vitorioso? Você quer sair daqui um homem liberto, uma mulher liberta? Não é a igreja que vai te libertar. É a sua decisão de pertencer ao Senhor. A quem você tem servido? Ao Deus Mamon, Deus do dinheiro? Ao Deus do eu, do seu próprio eu? Ou Deus que te amou de tal maneira que deu seu único filho para que você creia nele, não pereça, mas tenha vida eterna? Você precisa entender que Deus quer realizar algo novo na sua casa. E diz o texto sagrado assim, Atos 19, versículo 18 a 20, para nós concluirmos. Muitos dos que creram vinham e confessavam, dá para isso aqui, ó. Muitos dos que creram vinham e confessavam e declaravam abertamente suas más obras. Grande número dos que tinham praticado ocultismo reuniram seus livros e os queimaram publicamente. Calculado o valor total, esse chegou a 50 mil dracmas. Dessa maneira, a palavra do Senhor muito se difundia e se fortalecia. Você sabe quanto em dinheiro eles destruíram? 3,5 milhões. 3,5 milhões em livros de ocultismos e objetos que era da fé pagã. Aqueles homens, mesmo diante do prejuízo financeiro, eles queimaram tudo e resolveram se dedicar a um único Deus, e a fé dele se fortalecia. Aquilo que parece ser perca da sua vida será ganho, porque a Bíblia diz: quem não negasse a si mesmo e não tomar a sua cruz e vir após mim, não é digno de mim. Mas aquele que quiser preservar a sua vida, esse perdê-la-á, porque você não entendeu o que é que Deus lhe oferece. Deus quer realizar uma obra na sua casa. Deus quer que os seus filhos profetizem. Deus quer que você tenha experiências com Ele. Deus quer que você tenha um lugar de bênção. Mas a bênção na sua casa não pode se tornar uma realidade se a bênção de Deus não for uma realidade dentro de você primeiro. E é por isso que Deus então nos chama a repararmos essa situação e tomarmos uma posição de sermos do Senhor. Amém? Curve a sua cabeça. A razão de tudo isso que você ouviu nesta noite, querido, é o desejo de Deus ver a sua família consagrada inteiramente a Ele. Eu gostaria de desafiar você a olhar para dentro de você. Será que as pessoas da sua casa, seus filhos, sua esposa, seu esposo, vê você envolvido com o reino de Deus? Será que eles percebem que as forças inimigas do inferno conspiram contra você, mas não triunfam, porque você é um homem de Deus, uma mulher de Deus? Em 1 João 3,8 diz que para isso o Filho de Deus se manifestou, para destruir as obras do diabo. Será que você, que está aqui nesta noite, não é o maior obstáculo para um verdadeiro avivamento espiritual na sua família? Será que Deus não quer fazer uma reforma na sua casa, mas Ele primeiro designou que a porta para Ele operar é você? Faça a limpeza espiritual da sua casa, meu amado. Purifique-se hoje, e você ouvirá o que Josué ouviu. Deus disse para Josué: levante-se e ataque os seus inimigos, pois eu os entreguei nas suas mãos. Deus está falando para você hoje que Ele entregou os seus inimigos nas suas mãos, mas você precisa se consagrar ao Senhor. Quero fazer um apelo a você. Você foi convidado por alguém que te ama muito, que orou por você, e você está aqui nessa noite. Você não deseja entregar a sua vida a Jesus agora, nessa hora? Entregar a vida a Jesus é deixar que Ele seja o dono da sua vida. É decidir que Satanás não vai destruir a sua casa. É acabar, colocar o ponto final na ação de Satanás contra a sua família. Hoje,
Você decide sair daqui da forma que entrou ou decide sair daqui inspirado para viver um novo tempo, colocando Jesus como Senhor da sua vida. O que, que eu preciso fazer, pastor? Ore aí no seu coração, diga: Jesus, eu hoje entendi que tem um inimigo espiritual e eu não posso lutar contra ele, não sozinho, mas se o Senhor lutar comigo, eu sei que eu terei a vitória. E nessa noite eu decido ter a vitória sobre o diabo, sobre a tentação, e proteger a minha casa por confessar Cristo como cabeça da minha fé. Você fez esta oração, eu quero fazer uma oração por você. Só você que fez esta oração, aonde você estiver, eu gostaria que você levantasse a mão dizendo: eu fiz, pastor, esta oração. Eu quero dizer para você que Deus é com você, que a caminhada é com você. Deus te abençoe. Pode baixar. Mais alguém nessa noite fez essa oração dizendo: eu estou afastado da fé. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Que mais alguém nessa noite aqui na frente, no meio, dizendo: eu quero, Deus te abençoe. Mais alguém em nome de Jesus que hoje está dizendo: eu quero romper com o ocultismo, eu quero romper com a incredulidade, com a idolatria. Eu quero fazer um desafio para você agora que é crente, mas que tem sido espancado demais por Satanás. Você deseja renovar a sua aliança com Deus? Pedir a Ele que revele a você os pontos que tem dado base para Satanás agir na sua vida e na sua família? Será que não é hoje o desafio de Deus para você? De que não basta ser crente, não basta ser evangélico de nome, você precisa ser visitado pelo poder do Espírito de Deus. Eu vou orar por eles, mas eu quero também fazer um desafio para você que é evangélico, mas que tem sentido angústia, opressão, fracasso e derrota na sua vida. Esse é o momento de você renovar a sua aliança com Deus. Eu quero convidar você que levantou a sua mão fazendo a decisão, e você que é crente e que quer renovar a sua aliança com Deus, fique em pé onde você está. Eu quero orar pela sua vida. Amém. Deus abençoe. Pai eterno e Senhor, esses teus filhos que hoje afastados e sendo extremamente, ó Deus, oprimidos pelo inimigo, nessa noite, ó Deus, eles tomam um posicionamento de pertencerem ao Senhor. Que as cadeias de Satanás sejam quebradas em nome de Jesus. E queira, ó Deus, a base de legalidade que Satanás, ó Senhor, tem usado para atuar sobre a vida destes homens e dessas mulheres, sejam quebradas em nome de Jesus. E que o Senhor traga um renovo aos seus corações. Que o Senhor traga, ó Senhor, à alma dos teus servos, a libertação e restauração para um novo tempo na tua presença, Pai. Nós queremos colocar a vida daqueles que estão a confessar Cristo como Senhor das suas vidas, mas também aqueles que estão a renovar sua aliança com o Senhor. Que uma porção dobrada do teu Espírito venha sobre as suas vidas, ó Pai, em nome de Jesus. E que a bênção do nosso Deus, que enriquece, não acrescenta dores, esteja a ser derramada sobre a cabeça dos teus servos, em nome de Jesus.
Amém. Deus os abençoe. Teu é o reino, teu é o poder. Teu é o reino, teu é o poder, tua é a glória pra sempre, amém. É o reino, teu é o poder, tua agora e o poder. Poder tua é agora pra sempre, amém. Pra sempre, amém. Pra sempre, Mara, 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 sai não. Mara, pega meu carregador aí em cima, enquanto descer. Aumenta aí, filha. Pega meu carregador quando você descer. Carregador do.
Thank you.
Mauro. Liga os fresnéis daqui, ó. Fresnéis daqui da frente. Liga ali.
Darlel.